mal. Respeita a malandra. Bota a cara. Cadê o mundo passar mal? Porque a gente já ferrou. Já ferrou. É um bandido sem mente que só tem destruído. Já ferrou. Tá ligado que é primos demorou. Amigos, se explica seu demônio. Mas pra você formar no ponte tem que ter disposição. Porque de dia e de noite pode ver a chapa quente. É melhor pensar direito. Se porque eu vou ter que pedir nada na madrugada. Eu furei! Eu comando, bebemos pra todo lado. É isso, tá cruzado de um galerão. Amigo na evolução. Esse aí é pra visão. Vai levantar a mão.